Seja bem-vindo de volta à nossa série do Guild of Wars. A gente está jogando a lore da expansão End of Dragon. A gente vai jogar a quinta quest. Esse é o sétimo vídeo da nossa sequência aqui. Então a gente vai encontrar Tasmir em Targo Ward. Beleza? Vambora pra lá. Olhadinha aqui no mapa. Nananã, tá pra lá. Então, a montaria. Volta! Uma conquista por explorária. Tá. Solta, filho. Solta, solta. Só os destroços do barco aqui. Beleza. Então. Tesoura. Vou pegar esse portal aqui. Depois eu volto pelo caminho. Novo ali, hein? Bora, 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 bora. Já era um beijo, estão atacando. Já festa. E tá. As of right now, no one knows where they are. Not even my trend. Can we trust her? It's my understanding she led these pirates. That's a good question. We'll be keeping a close eye on her. What I wanted to ask you is, can we trust June? Her relationship with the Aether Blades is a concerning matter. One she'll have to answer for. But Madame June is not a traitor. Empress Sven is certain of this. Understood. Well, I have to get a trade deal in front of Minister Ishikawa soon. Please advise us of any Aether Blade developments. Of course. I just forgot that. Deixa eu pegar um. Vai, foi? Depois eu volto. The ambassador was just updating me on your encounter, or lack thereof. O embaixador me atualizou sobre a situação. Staged a mutiny. Ela se chama Anka. A criou, ela causou mutiny. You fail continuously, yet it does not seem to impact your morale. Your efforts have been remarked upon. Nós falamos e causaram um reparo. I'm not finished yet.
Once we get to New Kaineng, we'll deal with the Aether Blades. We have every faith in you. Now, please excuse me for anything, but there are matters here that you need. Anything I can help with? I focus on the invigorating. Will should you later have a spare moment? Perhaps I'll generosity. Xing Jay's the model of serenity, but it has its issues. Naga raids, purists, and spiritual hauntings, to name a few. Então ela disse que eu tenho muita fé, o problema será resolvido, perguntou se pode ajudar alguma coisa para a gente tratar o problema do hotel. So, I guess we're working with my trin now. Never thought I'd see the day. Do you suppose we can então, trust vamos trabalhar her? Com what choice do we have? Não sei se podemos confiar she knows Anka. Qual a escolha nessa and for what it's worth, ela conhece I felt she was sincere back there. She's committed terrible acts. The people of Lion's Arch deserve justice. But it has been 8 years. There's gotta be space for people to change, to grow. We're all learning to be better people, right? Maybe. Well, I just want to say, thank you, Commander. I can tell you're trying to be more diplomatic lately. Whatever I can do to make your job easier. Qualquer coisa que você puder fazer para fazer o nosso trabalho mais. Beleza. Dá um pulo rápido aqui, tá? Vou aproveitar que tá prestando essa quest aqui. Eu tava sozinho aqui, meu. Vamos lá, povão. Vou dar um buff aqui pra vocês. R$10, hein, filho. Obrigado, filho, mano. Faz um fix aí. Beleza, cadê o próximo? Matou dois. Olha o outro aqui. Outro pangaré aqui. Beleza. Quer ganhar alguma coisa? Não ganhei nada. Experiência só. From the jar, and we will call on you shortly. Pegue seu nome. Não, você é o número 150. About time. I've been waiting all morning. I had a complaint to your manager. So sorry. Let me help you process your paperwork, and then I'll help you file a customer complaint. Okay, number 43. Step right up. I just moved and was told to file a change of address with the Ministry of Transit. Oh, so sorry. This appears to be the olive green form. The change of address form is more of a lime green or chartreuse. Please! I've been here for hours! Number 153, it's your turn. Please step forward. Eita, chegou nosso. I'm here. Só que, malandro. Transit permit to New Kaineng? Tem seu permission nova para que você tem certeza? Preste atenção. Pay special attention. Preste atenção especial para os campos 3X12 e os 53C. Aqueles sempre são para os viajantes. Ok. Homem. Ah,
Qual sua raça? Ah, tem que dar uma lidinha aqui, hein? Tá. Bora, o último campo. Qual que é a proposta da sua viagem? Viagem de negócios? Salvar o mundo da catástrofe? Que dramático. Muito obrigado por esse formulário. It'll take an indeterminate amount of time to process your transit permit. Then you're good to go. Please enjoy the local sights while you wait. Seriously, it might take a while. Rama, are you still listening in on our calls? Not willingly. You really need to use a more secure frequency. While I wait for these transit permits to clear, is there anything I can do to repay my debt to Kantha? Navan mentioned she was smart. Thought I could help. Ela mencionou que ela está preocupada, não. Eu poderia ajudar. Eu agradeço. Para ser honesto, nós precisamos. Ajuda. Ó, vou pegar o ponto aqui, ó. Aqui eu não peguei. Peguei. O dragão tá meio bugado, meu. Aqui. É, todos os master points aqui são moleza. Comut. Beleza. Vou dar uma. Aqui. Beleza, mais um pontinho. Eu não peguei esse. Tá? PowerPoint não. Ah, vambora, vambora. Depois eu pego ele. Para fazer agora, então para ajudar ele, onde é o eventos e tá. Então, quando eu participar dos eventos aqui, tá? Então, beleza, vamos dar uma circulada aqui. Vamos ver se aparecer algum evento aqui. A gente faz
Beleza? Vamos pela água aqui. E vamos pegar a raia aqui. Acho que muda de mapa, ó. Tá um evento próximo de você? Não quero, agora não. Agora não. Pegouzinho. Beleza. Dá uma passada aqui, ó. Tem aqui. Farol da barra ali. Beleza, um farolzinho. Transformado. Volto, volto. Vim aqui, ó. Que tem aqui, tá? Abri o mapa. Depois eu volto pra pegar o outro. Passa o point. Opa, um evento aqui, bora. Então, tem que ajudar aqui no suplemento. Tá atirando aqui. Pra proteger as casinhas aqui.
boa ideia. Fazer isso. Forte aqui o coração. Cara vendendo o bagulho aqui, vamos ver o que tem. Peixe, peixe, peixe. Tá. Andar de barco. I swear, that place is crawling with ghosts. Now I shall break you. Toxicity. Tá? Vambora, meu povo. Opa, veio pra cá, hein? Cara, não tiver o dragão, ele não pega ali então? Porque não dá pra subir não. Só pulando. Volta a montaria. Terra aqui. Hmm.
Belezura. Opa, pauzinho aqui. Um evento aqui, meu povo. Pauzinha. Tomando um dano aqui. Bora. Morri. Vem pra cá. Algumas áreas é coelho, né? Pesado coelho.
aqui, ó. Eu tava com uma peça. Um evento e pra cá então. Pleasure to meet you, Commander. Yes, I know who you are. Among Xinjie's most prominent sycophants, or upper society, as they were called. The Ministry of libation, loosen lips. Identify the secret purists. And then, let's end this party with a bang, shall we? I knew I could count on you. I'll conjure you a nice disguise so you can blend in with the rest of these well-to-dos. That about wraps up the briefing. If you get caught, I'm afraid I'll have to disavow any knowledge of your existence. I'm kidding. Good luck out there. You're a fair bit taller with that disguise.
eyes. Sorry. Então eu tenho que investigar. What must a lady do to get service around here? Turned in her resignation without a word. Worth raising a few eyebrows over, I'd say. Where is that darling before? Pleasant melody is just what this party needs. I'm so this isn't mine. Must have the wrong guy. Oh, you're a little buzzed too, huh? No worries. I won't tell. Let's crank those tunes! Well, we've been subverting the political sovereignty of mainland Tyria for decades. They're a cult of sorts. One that I requested support from the local Minsec precinct. All I got was one rookie. Officer Saren is on our side, so keep an eye out for them. A little green, but their heart's in the right place. You're a fair bit taller with that disguise. Sorry, it's only temporary. Oh, I'm just dying to tell you about the fiasco at the Empress's court. Ladies, ready to join? Picked up a few moves in my travels on the coast. Meeting is at his mansion. You'll love it. Though his bot is dreadfully annoying. Be a dear and bring me another glass. On second thought, he's made comments. At least he's got his priorities straight. It's a very selective group. Nothing wrong with prioritizing Canada. I believe it in well. I'll put you in touch with our director. Overreacted, if you ask me. Ladies and gentlemen, if faz um evento aí completo. Bora, vamos abrir o mapa aqui. Opa, ó, completou. Belezura. Deu 100 então, então deixa eu ver. Acho que pontos aqui. Quantos pontos eu tenho? 18 pontos. Vamos guardar aqui, hein? Poupa tem, né? Não vou gastar agora não. Por a hora a gente começa a gastar. Eu não vou investir em pesca agora não. Porque aquelas moedas que a gente ganhou. Aqui, uma corridinha aqui.
Cara, não tem evento, mano. Parado. Did you attend June's last gala? All the big names were there, except June. I had a previous engagement, but I was invited to her. She'll have more opportunities in the city, more amenities, transport. Um ataque dentro da cidade. Abriu a portinha só. Ah, tem um evento ali. Sei que eu participei desde que eu cheguei no começo. Agora abriu o bagulho.
Coleção. Então tem que abrir. Ah, beleza. Vou ver como que eu faço para habilitar aqui, ó. Flat, o Hurt Reward. Sem arrancar a província. Para habilitar. Pode aqui. Ah, quando essa quest, você vai habilitar aqui, ó, bot. Ah, brincadeira, mano. Cara, e agora? Vou achar outra coisa. Opa, beleza. Cadê? Volta. Strings with a buddy of mine at the MOT, your transit paperwork is approved. You're a truthful, upstanding visitor of Kantha. Some people lie because they think it's funny. Oh, wow. Thank you, detective. Don't mention it. Least I could do. Chegou! I'm approved to travel. Estou aprovado para viagem. Quando sai o próximo transporte? O transporte está bloqueado em meses. A best bet is to sail yourself. Pode ir. Or maybe you could ride your elder dragon. I'll stick to montado the no seu dragão.
Beleza. Bora, cara. Art. Tá. Ah, ficou muito claro onde que não. Passo pra ele. Aqui. Establishments of New Kaineng, stopped by the Red Dot Tea House for a hot room and a great view. Aqui.
Vamos matar os Zero Bloods aqui. Vai desbloquear aqui. Ai. Caravana ali. Garotão, chega aí. Qual a ideia aqui? Opa! Qual todo mundo? Isso! Parar os barcos, vamos ver se parar os barcos tá mais fácil. Ah, tá fora do. Beleza, mano. Que barco? Não tem nenhum barco pra reparar, mano. Eita, velho.
Beleza, então pote parquinho tá aí. Agora tem que fazer o quê? Corre não, voltar pra cá e pega esse cara aqui.
A roupa, meu avô. Vale como tu foi no barco. Tem que desabilitar para chamar o barco, né? My energy is diminished. Eu não entendi como que eu chamo o barco aqui. Eu vou completar o Masterpoint e depois eu continuo gravando no próximo vídeo. Beleza, pessoal? Vou fazer uma pausa aqui.